muito medo, né? É, tá com medo? Oh, tá com medo? Eu não, você tá? Muito não. Se for muito alto, você tem medo? Oh! Vai, se segura. Segura. Vai decolar. Não vai pousar. Eu não pensava. O que você tá sentindo? Eu tô sentindo medo, eu tô sentindo. Meu Deus, Jesus. Eu olho pro Deus, eu tô com medo. Meu Deus, eu vou desmaiar. Eu tenho medo.